Oi. Amém. Graça e paz à igreja do Senhor. Vou tentar aqui ser o mais objetivo possível na nossa reflexão dessa noite. Abra comigo, por favor, irmãos, o Evangelho de Marcos, o Evangelho segundo Marcos, no capítulo 4. Evangelho de Marcos, capítulo 4, a partir do versículo 35. É um texto conhecido da igreja e nós vamos tentar extrair desse texto alguns pontos, algumas reflexões, algumas percepções que o Senhor tem para falar conosco nesta noite. Amém? Diz assim a palavra do Senhor, Marcos, capítulo 4, a partir do versículo 35. Naquele mesmo dia, ao cair da tarde, pediu aos seus discípulos: passemos para outra margem. Eles então, despedindo-se da multidão, o levaram no barco assim como estava, e outros barcos o seguiam. Aconteceu que levantou-se um tremendo vendaval, e as grandes ondas se jogavam para dentro do barco, de maneira que este foi se enchendo de água. Jesus estava na popa, dormindo com a cabeça sobre um travesseiro. Os discípulos o despertaram e suplicaram: Mestre, não te importas que pereçamos? Então ele se levantou, repreendeu o vento e ordenou ao mar: aquieta-te, silência-te. E logo o vento serenou e houve completa bonança. E indagou aos seus discípulos: por que sois covardes? Ainda não tendes fé? Os discípulos, contudo, estavam tomados de terrível pavor e comentavam uns com os outros: quem é este que até o vento e o mar lhes obedecem? Amém. Até aí o texto da nossa reflexão dessa noite. Meus irmãos, hoje nós temos a celebração, nós estamos celebrando a ceia do Senhor, que nós trazemos à memória aquilo que Ele fez por cada um de nós. Nós olhamos para a criação, para o Deus Criador, no momento em que a plenitude dele, a plenitude estava ali no jardim, onde o Deus criou o homem, a sua imagem e sua semelhança. E nós olhamos também para o momento da queda do homem, onde o pecado ele separa o homem de Deus, onde o homem, Adão e Eva, eles pecam contra Deus. E naquele momento há essa separação do homem e Deus. Mas Deus ele tinha um plano perfeito. Ele já tinha separado um cordeiro puro, um cordeiro que daria o seu sangue, a sua vida por todos nós. E aí nós temos o momento da redenção desse homem que caiu, que foi criado, mas que caiu pelo pecado. E nós temos então a entrega do cordeiro, a entrega de Cristo. O Cordeiro puro, aquele que é o Redentor do homem, o Redentor da nossa alma, aquele que veio para salvar o homem que estava separado de Deus. Então nós encontramos, irmãos, nós vemos nesse processo de criação, de queda e de redenção do homem, a mão soberana, a mão poderosa de um Deus que tem todo o poder, que tem todo o controle e que tudo está em suas mãos. Esse Deus que é redentor, ele é o mesmo Deus que continua falando conosco nos nossos dias, nos tempos de hoje. Ele é o mesmo Deus que se entregou, que entregou o seu Filho por cada um de nós, para que nós pudéssemos ter essa redenção que nós estamos celebrando nesta noite. A morte e a ressurreição do Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Por ele, para ele são todas as coisas e é por ele que nós estamos aqui nessa noite celebrando a ceia do Senhor. E é exatamente isso, meus irmãos, que nós queremos trazer como uma reflexão para esse culto dessa noite. Falar sobre um Deus que é soberano, que tem todo o poder, que é o Criador de todas as coisas e que nos mostra, através do texto que nós lemos, ele nos mostra que existem situações que passamos na nossa vida que precisamos refletir e pensar um pouco sobre essas situações.
Nós observamos na palavra do Senhor, ao longo do tempo, ao longo das épocas, ao longo da história que nós lemos e que estudamos na palavra de Deus, Deus nos mostrando homens e mulheres que passam por diversos desafios, que passam por diversas batalhas, homens e mulheres na história de Deus, na história do povo de Deus, que enfrentam e estão sujeitos a grandes lutas e a grandes batalhas nas suas vidas. E hoje, meus irmãos, isso não é diferente conosco. Nós continuamos passando também e estamos sujeitos a passar por provas, por provações, por desafios que muitas vezes nos fazem amedrontar, que muitas vezes nos tomam com ansiedade, com desânimo e que muitas vezes nos faz parar diante de dificuldades que surgem e que aparecem na nossa frente. Muitas vezes, quando essas dificuldades aparecem, quando essas dificuldades elas são postas à nossa frente, nós ficamos paralisados sem saber o que fazer, sem saber para onde olhar, sem saber para onde correr. Mas nós encontramos em toda a nossa história, em toda a história do homem, na palavra de Deus, Deus buscando mostrar a esse homem o caminho que deve andar. Nós sempre encontramos Deus olhando para nós, pecadores, homens e mulheres falhos, que erram, que estão diante de batalhas e de lutas, mas nós encontramos na história Deus sempre buscando esse homem e essa mulher, mostrando o caminho que eles devem andar, buscando trazer para perto de si, buscando ter comunhão com esse homem e com essa mulher. Nós encontramos a palavra do Senhor falando sobre isso, né, na revelação dos profetas, e nós encontramos também a revelação do Senhor através da vinda redentora do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, na qual nós estamos hoje celebrando. A ceia do Senhor, a entrega vicária, a entrega por nós que não merecíamos, mas que Ele, através da sua entrega, do seu sangue derramado na cruz do Calvário, fez com que nós tivéssemos mais uma vez essa oportunidade de estarmos na presença desse Deus que é tão poderoso, esse Deus que é vivo e que continua agindo e trabalhando no meio do seu povo. Amém, igreja? Meus irmãos, então esse texto que nós lemos, nós podemos e devemos extrair algumas lições, alguns pontos que Deus ele pode falar com cada um de nós. E um dos pontos, com certeza, é que Deus ele continua no controle de todas as coisas. Deus ele é o mesmo que criou o homem, é o mesmo que preparou o plano e é o mesmo que enviou o seu Filho para que nós tivéssemos uma oportunidade, uma segunda oportunidade de vivermos uma eternidade na presença dele. E esse Deus que tem todo o controle em suas mãos, ele nos chama, essa noite ele nos chama para estarmos confiantes e descansar nas mãos dele. Amém, igreja? Então nós encontramos, e eu gostaria de trazer para os irmãos, para a nossa reflexão, algumas percepções iniciais desse texto que nós lemos. No versículo 35, nós lemos que, naquele mesmo dia, ao cair da tarde, Jesus pediu aos seus discípulos para passarem para a outra margem. Então Jesus ele traz e dá uma ordem aos seus discípulos. Organizem tudo, vamos passar para a outra margem. Então eles despedindo a multidão, então Jesus tinha passado ali o dia, aquele momento, ensinando a multidão, tratando com a multidão, levando a sua palavra àquele povo que estava sedento por ouvir a palavra de um Redentor, de um Salvador, a palavra do Senhor Jesus. Então eles despedem a multidão, levam para o barco e seguiam com eles outros barcos. Versículo 37. E aconteceu que, levantando-se um tremendo vendaval e as grandes ondas se jogavam para dentro do barco, de maneira que este foi se enchendo de água. Então, nessa trajetória que Jesus inicia ali com os seus discípulos, nessa travessia do mar que eles estavam ali, do lago que eles estavam, nós percebemos então que se levanta um grande vendaval diante deles. Meus irmãos, e uma das percepções que nós queremos trazer desse texto, desses 3 primeiros versículos que nós lemos, primeiro, aqui no barco estava Jesus,
e no barco estavam os seus discípulos. E também seguiam com eles outros barcos na direção que eles iam. E isso não impediu que um vendaval se levantasse, que uma tempestade grande e profunda se levantasse ali na região e assolasse o barco que Jesus estava. O que é que eu quero trazer, irmãos, como essa primeira percepção, como esse entendimento sobre isso? É que as dificuldades, as tempestades, as batalhas, elas existem e nós estamos sujeitos a passar por elas. Assim como o Senhor Jesus, com os seus discípulos, atravessavam um lago e nessa travessia eles foram pegos de surpresa por uma tempestade. Nós também estamos sujeitos a passar por dificuldades, por lutas, por batalhas enquanto aqui nós estivermos. Independente de quem nós formos, independente da nossa posição social, de sermos homem ou mulher, de qual ideologia, de quanto dinheiro nós temos na conta, de quanta influência nós temos com o nosso irmão ou na sociedade que nós vivemos, a primeira percepção é que, independente disso, nós todos nós estaremos sujeitos a nos deparar com uma tempestade em meio à nossa vida. Nós estamos sujeitos. Louvado seja Deus se, por um acaso, você ainda não passou por uma dificuldade, por uma batalha. Mas assim como nós lemos nesse texto, nós, enquanto aqui estivermos, estamos sujeitos a passar por essas lutas, por essas batalhas. Um segundo ponto e uma segunda percepção, meus irmãos, que nós trazemos desse texto que nós lemos, desses primeiros versículos, é que às vezes essas lutas, essas dificuldades, elas são resultado das nossas ações. Às vezes essas lutas, essas tempestades que se levantam na nossa vida, elas são resultado daquilo que nós fazemos, ou às vezes daquilo que nós deixamos de fazer. Mas muitas vezes essas tempestades, essas batalhas, elas são imprevisíveis. Elas simplesmente chegam. Não por algo que nós fazemos, ou que nós fizemos, ou que deixamos de fazer. Elas simplesmente chegam de repente. E quantas vezes no nosso dia a dia, na nossa caminhada, nós estamos caminhando bem, tudo está indo bem, e de repente nós somos abalados, atingidos por algo que nós não esperávamos. Assim como esse barco, assim como o barco que ia ali com os discípulos e com Jesus, que ia seguindo o seu rumo e de repente, inesperadamente, eles são atingidos por uma tempestade que os fez temer, que os fez duvidar, que os fez, de repente, achar que iam naufragar. Assim também, nós passamos por situações que nos machucam, que nos faz, às vezes, pensar que não há uma solução, que não há luz no fim do túnel, e que nos fazem, muitas vezes, perder a esperança do dia de amanhã. Que nos faz, muitas vezes, olharmos para nós, para a nossa casa, para a nossa família, e com o rosto envolto, muitas vezes em lágrimas, e com um coração cheio de desesperanças, olhar e não saber o que fazer. São situações imprevisíveis, que muitas vezes passamos por elas. Irmãos, e uma terceira percepção que nós podemos tirar desse texto é que algumas dessas batalhas, algumas dessas lutas que nós travamos nessa terra, muitas vezes elas se tornam inadministráveis, ou seja, elas fogem do nosso controle. Muitas vezes nós estamos passando por situações que temos a sensação de que tudo está no nosso controle, de que nós sabemos como resolver, de que nós entendemos porque é a nossa profissão, é o que eu faço todos os dias, ou é como eu me comporto todos os dias, é como eu falo todos os dias. E essas batalhas, elas surgem e muitas vezes nós temos a percepção de que, na verdade, nós não tínhamos o controle de nada. Eram apenas sensações de que nós tínhamos o controle, de que nós daríamos conta, de que era sobre nós, mas, na verdade,
quando esses vendavais eles se levantam, quando essas ondas se lançam contra o nosso barco, quando essas dificuldades elas se levantam como um paredão, como um gigante diante de nós, aí nós percebemos que, na verdade, nós não temos o controle de nada. Nós não delegamos nada na nossa vida. E nós percebemos isso exatamente quando nos deparamos com essas dificuldades. E quando nós nos deparamos com essas dificuldades, nós temos exatamente essa dimensão. Nós não temos o controle de nada na nossa vida. A palavra do Senhor, ela nos diz que nós não sabemos o que vai acontecer conosco daqui a 1 minuto, amanhã. Que nós não conhecemos o futuro. Portanto, a Ele, ao Deus que tem todo o poder, que é todo poderoso, pertence tudo isso. Sejam problemas que nos afligem, pessoais, familiares, profissionais, sejam problemas às vezes espirituais, físicos ou da alma. Muitas vezes nós achávamos que tinha essa sensação de controle, mas Deus nos mostra com isso, de que na verdade nós não controlamos nada. Nós apenas tínhamos uma perspectiva de que sabíamos direcionar a nossa vida conforme a nossa vontade. Mas é exatamente nesses momentos, é exatamente nesse processo de batalhas, de lutas, que Deus, Ele trata conosco. É exatamente nesses momentos em que nós estamos mais sensíveis para ouvir a voz do Senhor. São exatamente nesses momentos que nós estamos mais perceptíveis para ouvir a palavra do Senhor e confiarmos nele, na segurança que só Ele, que é o Criador, pode nos dar. Ele sim tem todo o controle, Ele sim tem todo o poder, Ele sim tem na sua mão o controle absoluto de todas as coisas. E em quarto lugar, irmãos, a percepção que nós podemos tirar desse texto é que essas dificuldades, elas devem ter um fator pedagógico na nossa vida. Qualquer dificuldade, qualquer deserto que nós enfrentamos, nós temos que entender, ouvir o que Deus está querendo nos ensinar, o que Deus está querendo nos mostrar, e isso deve gerar em nós um fator pedagógico. Nós precisamos tirar lições, aprender com o que Deus está querendo falar com cada um de nós. Tudo que existe, tudo que acontece, tudo que está no céu, na terra, está sob a poderosa mão desse Deus. Por isso nós precisamos entender que Deus ele tem um propósito para todas as coisas e que tudo que nós passamos, seja um momento doloroso ou um momento de alegria, ele tem um propósito e ele pode transformar experiências que nos fazem sofrer, experiências que são dolorosas na nossa vida, em momentos de virada, de transformação para as nossas vidas. E ele usa isso para nos ensinar que nós precisamos e temos que depender exclusivamente dele. Porque é dele, é por ele que são todas as coisas. Só através do nosso Deus, só através dele, nós podemos ter caminhos retos, caminhos de paz e caminhos de vida eterna. Amém, igreja? A palavra que nós lemos, ela não entra nesse nível de detalhe, mas eu queria pensar com vocês, meus irmãos, que nós podemos imaginar nessa história que é um fato real, realmente aconteceu, está registrado na palavra do nosso Deus. Nós podemos imaginar que talvez naquele início daquela tempestade, naquele momento em que se iniciava aquela dificuldade para aqueles discípulos, eles confiaram naquilo que eles sabiam fazer. Ora, eles eram pescadores. Eles estavam num ambiente que eles dominavam. Eles estavam ali no momento em que eles tinham o controle. E talvez por isso, inicialmente, eles tenham hesitado em procurar o Senhor Jesus. Certamente eles tinham sob o seu controle e imaginavam que não era necessário, naquele momento, buscar ao Senhor Jesus. Mas eles não imaginavam que aquela tempestade ela ia crescer
E a tempestade ela foi aumentando, e eles foram ficando temerosos. E cada vez mais a tempestade aumentava, e cada vez mais o seu barco era lançado contra as ondas, e cada vez mais eles estavam ficando atemorizados. E eles olharam em certo momento e observaram e viram que Jesus estava dormindo. Jesus, em meio à tempestade, em meio àquele barco que estava a ponto de ir a pique, ele estava dormindo em meio ao perigo que os cercava. Então, aqueles homens, eles procuram ao Senhor Jesus. E a palavra, ela nos apresenta um diálogo que se segue nesse texto. Um diálogo entre Jesus e seus discípulos. E é exatamente sobre esse diálogo que eu gostaria de pensar e de refletir com os irmãos nesse momento da nossa reflexão. O que esse diálogo entre Jesus e os seus discípulos pode nos ensinar ainda nos dias de hoje, para a nossa vida nos dias de hoje? No versículo 38, nós encontramos o texto que diz: Jesus estava na popa dormindo, com a cabeça sobre um travesseiro. E os discípulos o despertaram e suplicaram: Mestre, não te importa que pereçamos? Irmãos, no texto original que traz essa palavra, essa mestre, não te importa que pereçamos, ele traz uma palavra que traz uma sensação de que Jesus está meio indiferente àquela situação. Para os discípulos, eles estavam questionando ali ao Senhor Jesus sobre uma indiferença. Ora, nós estamos a ponto de morrer e tu estás dormindo? Não te importa que nós venhamos a perecer? E aí nós encontramos uma resposta de Jesus. E Jesus diz assim: ora, por que são tão covardes? Eu tinha uma outra tradução que trazia uma palavra mais branda em relação a isso, mas eu fui pesquisar no original e, de fato, a palavra ela tem um peso. Jesus diz: ora, por que vocês estão ou são tão covardes, medrosos, temerosos? Traz uma ideia de medo paralisante. Eles estavam paralisados diante da dificuldade que ali estavam passando. E Jesus continua: como é que não tens fé? Por que não tens fé? E depois desse diálogo de Jesus, o mar se acalma, Jesus acalma o mar, e eles agora se questionam um ao outro. E eles se questionam: quem é esse? Quem é esse que até o mar pode acalmar? Irmãos, então nós vemos nesse primeiro diálogo os discípulos questionando com uma certa indignação, com uma certa dúvida sobre quem era Jesus e o que ele poderia fazer. Será que aquele Jesus que estava no barco, que estava ali com ele, ele era certamente, ou será que ele podia fazer com que aqueles discípulos tivessem uma saída para aquela situação que estavam passando? Muitas vezes, meus queridos irmãos, essa é a nossa pergunta também: mestre, não te importa que nós pereçamos? Essa provavelmente, muitas vezes, dependendo da situação que nós estamos passando, esse é o nosso questionamento ao Senhor Jesus. Senhor, tu não estás vendo o que eu estou passando? Tu não estás percebendo que a minha vida está se arruinando? E essa é a nossa pergunta, a pergunta do nosso coração fraco, do nosso coração angustiado. Essa é a pergunta de alguém que está passando por uma dificuldade tão grande, que está paralisado, sem saber o que fazer, sem saber como agir, e muitas vezes sem saber a quem recorrer. Quantas vezes, meus irmãos, nós nos apresentamos diante do Senhor com esse questionamento? Deus, Senhor, Jesus, tu não estás vendo o que eu estou passando? Que indiferença é essa? Que silêncio é esse? Que falta de ação é essa, meu Deus? E não entendemos o porquê estamos passando, ou o porquê o Senhor nos permite passar por certas situações. Mas existem alguns motivos que nós podemos identificar nesse texto que nos fazem questionar a Deus sobre esse tipo de situação. Muitas vezes o Senhor nos permite passar por algumas situações e nós questionamos a Ele, porque em vez de obedecermos o ide do Senhor, nós estamos olhando para a dificuldade que nós vamos encontrar em responder ao Senhor. A palavra do Senhor disse: passemos para outra margem. Mas no caminho existia uma tempestade, existia uma dificuldade, existia uma luta.
E nós muitas vezes estamos olhando para a batalha, para a luta, para a parede que se levanta diante de nós, e não estamos olhando para o Senhor que está conosco no barco. Muitas vezes nós podemos questionar ao Senhor por que isso está nos acontecendo. Porque nós somos pessoas que buscamos ao Senhor, que servimos ao Senhor, que estamos semanalmente, às vezes até diariamente na casa do Senhor. Por que essas dificuldades se levantam contra nós? Porque a nossa expectativa, irmãos, muitas vezes é que nós possamos estar dentro da vontade do Senhor, e estando dentro da vontade do Senhor, nada vai nos acontecer, nada vai nos atingir, nenhum imprevisto vai acontecer conosco. A vida cristã, ela tem que ser fácil, ela tem que ser uma vida que alegra o coração. Mas a palavra do Senhor, ela nos mostra que na verdade não é isso. Porque se nós estamos vivendo um evangelho que afaga o nosso coração e que só nos faz olhar para aquilo que o Senhor pode nos dar, nós estamos vivendo um evangelho falso. Porque a palavra do Senhor, ela diz que o meu jugo é suave, o meu fardo é leve, sim. É verdade, nós entregamos a nossa vida a Ele. E quando nós andamos com Ele, o jugo dele é suave e é leve, o fardo. E Ele nos chama para trocarmos o nosso fardo com Ele. Mas a palavra do Senhor também nos diz que nós devemos negar-se a si mesmo, tomar a nossa cruz e seguir a Ele. Nós encontramos aqui um Jesus, um Senhor, um Deus que é criador, que se entregou por nós, enfrentando as suas lutas, as suas batalhas. E por que conosco, seria diferente? O segundo motivo que nós muitas vezes questionamos ao Senhor, por que estamos passando por as dificuldades, é que às vezes o Senhor parece demorar em nos acudir. Às vezes o Senhor parece demorar em chegar com urgência na nossa necessidade. Às vezes Deus demora um pouco e parece que esse demorar do Senhor nos deixa mais aflito do que o problema que nós estamos passando. E nós nos esquecemos de que o tempo não é nosso, é dele. E nós não olhamos para um Senhor que é criador de todas as coisas. Nós encontramos na história de Marta e Maria, na morte de Lázaro, Maria questionando ao Senhor exatamente isso. Mestre, por que demoraste tanto? Se tu estivesse aqui, o meu irmão não teria morrido. E nós esquecemos que o Senhor, Ele age conforme a vontade dEle, de onde Ele quiser e da forma que Ele quer. E o Senhor, Ele nos ensina com cada situação que nós passamos. E assim como nós falamos no início da nossa reflexão, tudo está nas mãos e no controle do nosso Deus. Ele não se atrasa, Ele age no momento certo, no momento em que deve agir. E somente Ele sabe cumprir no tempo certo o propósito que há na minha e na sua vida. E mesmo, irmãos, quando o que nós ouvirmos da parte de Deus é um aparente silêncio diante da dificuldade, da angústia que nós estamos passando, nós precisamos confiar e esperar no Senhor, porque na hora certa, assim como aconteceu aqui no barco, onde Jesus estava, na hora certa Ele se levantará e o seu poder, a sua voz e a sua ação fará com que a tempestade e a batalha nas nossas vidas elas cessem. Mesmo no silêncio, Deus está trabalhando por nós e não contra nós. Porque tudo coopera para o bem daqueles que estão ou que amam a Deus, que estão na presença de Deus. Nós então encontramos o segundo diálogo dessa conversa. Os discípulos questionaram a Jesus e agora Jesus questiona os discípulos. E Jesus fala aos discípulos: por que sois assim tão covardes, medrosos, desesperados? Por que ainda não tens fé? E essa questão de Jesus perguntando aos discípulos: por que ainda não tens fé? Os discípulos estavam com Jesus há algum tempo. Os discípulos viam o que Jesus podia fazer, os milagres que Jesus fazia,
as curas, como Jesus agia, tudo que Jesus fez junto a eles. E no momento de insegurança, no momento de dificuldade, no momento em que eles viram ou que acharam que a sua vida estava em perigo, eles recuaram e esqueceram o que Jesus tinha feito. E aí Jesus questiona eles: ainda não tens fé? Como pode ainda não ter fé? Vocês não viram tudo que nós fizemos, tudo que eu fiz até aqui? Irmãos, esse questionamento de Jesus aos seus discípulos, ele pode nos ensinar algumas lições. Uma delas é que nós devemos confiar no Senhor, porque as promessas de Deus, os projetos de Deus e os propósitos de Deus para a nossa vida, eles irão se cumprir. Jesus disse para irem para outra margem, e diante disso, independente do que acontecesse no caminho, eles chegariam na outra margem. Porque o Senhor tinha dito, era o propósito do Senhor que eles chegassem à outra margem. Então, meus irmãos, o propósito de Deus para a nossa vida, para a sua vida, ele se cumprirá. Nós não podemos duvidar da palavra do Senhor. A questão é que muitas vezes o nosso propósito não está alinhado com o propósito de Deus. E aí nós não vemos esse propósito se cumprir na nossa vida. O seu propósito, ele está alinhado com o propósito de Deus? O meu propósito, o nosso propósito, ele está alinhado com o propósito de Deus? Se ele está alinhado, ele é fiel e justo para cumprir aquilo que ele prometeu na nossa vida. A segunda lição, meus irmãos, que nós trazemos dessa conversa de Jesus, pelo qual nós podemos confiar nele, é que a presença de Jesus, ela traz segurança, paz e esperança. Jesus, ele é o próprio Criador do mar, do vento, de todas as coisas. A sua presença, ela transforma todas as coisas. Se estamos com Jesus, se ele está no nosso barco, se nós estamos no barco dele, nós podemos descansar, porque o Senhor Jesus, ele nos traz segurança. É ele que nos faz descansar. Tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus. Que mesmo diante daquela situação, Jesus dormia. Jesus descansava. Porque Jesus, ele é o Senhor de todas as coisas. Todo o controle estava nas suas mãos e continua nas mãos dele. Amém? Essa paz que só ele pode nos dar. Essa paz que excede todo entendimento. Essa paz que nós só encontramos em Jesus, no nosso Deus. Essa paz é o que ele está nos chamando a viver todos os dias. É essa paz que o mundo não entende. É essa paz que o mundo não experimenta. Que ele, através da redenção que nos é proposta, da graça que nos alcançou, ele nos chama a viver. Essa paz que nós, em meio a qualquer dificuldade, a qualquer batalha, nós podemos experimentar. Amém? O terceiro ponto que nós podemos confiar no Senhor e vemos nesse diálogo de Jesus é que ele é poderoso e todo poder está em sua mão. O vento ouve a sua voz, o mar se acalma com o seu comando. E nós encontramos na história e na palavra do Senhor tudo o que Jesus fez, como ele curou, como ele ressuscitou mortos, como ele expulsou demônios. E além de tudo isso, de todo o poder, ele ainda fala que toda a autoridade foi dada a ele no céu e na terra. Mateus 8,18. Todo o poder, toda a autoridade me foi dado no céu e na terra. Então, diante disso, meus irmãos, não nos resta dúvida. Nós podemos descansar nesse Jesus que é tão poderoso. E por fim, a terceira parte do diálogo no versículo 41. Os discípulos, contudo, estavam tomados de terrível pavor e comentavam uns com os outros: quem é este, que até o mar e o vento lhes obedece? Quem é este que até o mar e o vento lhes obedece? Após o Senhor Jesus acalmar a tempestade, eles agora se questionam entre si. Neste momento, os discípulos, eles não tinham o entendimento de que Jesus era o Filho de Deus, mas eles tinham
experimentado, eles tinham visto, eles tinham estado com Jesus, e Jesus tinha feito maravilhas no meio deles, no meio do povo. E aquele era, de fato, o Filho de Deus. E agora eles estavam admirados, atemorizados, como a palavra diz, maravilhados, porque Jesus os tinha salvado daquela situação que eles estavam passando. Quem é esse Jesus para você, meu irmão? É o Jesus que te faz descansar? É o Jesus que te faz olhar para a tua dificuldade, para esse gigante que se levanta diante de ti e te faz descansar? Ou é o Jesus que você está dizendo, fica aí dormindo, que eu dou conta aqui dessa tempestade que está passando na minha vida? Qual é o Jesus que você está olhando nesse momento? É o Jesus que é o Filho de Deus, que é o alfa, o ômega, o princípio e o fim? Ou é o Jesus que só serve para nos dar algo que estamos precisando? Que nós só buscamos no momento em que estamos passando por alguma dificuldade? Quem é o Jesus que você está olhando, que você está buscando todos os dias? É o Jesus que é a razão da nossa existência? É aquele pelo qual nós ansiamos, que nós esperamos que venha buscar a noiva amada? É o Jesus que é o caminho, a verdade e a vida, aquele que nos leva ao Pai. Aquele que, se não for por ele, ninguém verá o Pai, ninguém estará na presença do Pai. É aquele Jesus que diz que não precisamos temer, porque o verdadeiro amor lança fora todo medo. Mas é aquele que diz que nós precisamos e podemos ter fé, confiar e descansar. É isto, Jesus? Que você está, que eu estou e que nós estamos buscando todos os dias? Ter fé, irmãos, significa ou não significa que nós nunca teremos lutas, dificuldades. Não significa que nós não passaremos por dificuldades, por batalhas na nossa vida. Não significa que nós não teremos medo, assim como os discípulos passaram por momentos de dificuldade e tiveram medo, mesmo estando caminhando com Jesus. A questão é que Jesus, ele nunca nos prometeu que nós não enfrentaríamos circunstâncias difíceis que nos levaria a ter medo. Antes, o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, ele nos ensina que Deus, ele é maior que todas as coisas. Que nós servimos a um Deus que tudo pode. E que nesse Deus nós podemos enfrentar qualquer dificuldade que se levante na nossa vida. Seja uma doença, seja uma perca, seja algo que você não esperava e que chegou de repente na sua vida. Ter fé significa que nós nunca enfrentaremos essas batalhas sozinhos. Confiar no Senhor quer dizer que em meio à dificuldade, em meio à batalha, Ele estará conosco, em todo o tempo. É saber que Deus está sempre presente conosco, e por isso o medo não pode e não deve nos paralisar. Por isso, irmãos, que nós busquemos ao Senhor todos os dias, que nós estejamos buscando a presença do Senhor todos os dias, e que nós possamos descansar nele, pois é na tempestade que muitas vezes nós conseguimos escutar a voz do Senhor. É na dificuldade que se levanta contra nós que muitas vezes o Senhor nos ensina. É muitas vezes na batalha que nós enfrentamos no nosso dia a dia que Deus nos direciona e nos chama para perto dele. E é nessa luta, nessa batalha que Deus mostra para conosco a sua misericórdia, que se renova a cada manhã em nossas vidas. Deus, ele nos chama a reconhecermos as nossas limitações e darmos assim espaço para que a sua graça atue em nós. Esse texto nos traz essa reflexão de que mesmo diante de uma batalha, que mesmo diante de uma dificuldade, nós temos um Deus que está conosco. Nós temos um Deus que nós podemos descansar. Nós temos um Deus que é poderoso, que é Deus sobre todas as coisas, um Deus criador, aquele que está presente em todos os momentos da nossa vida. Amém, igreja?
Tem um texto aqui para nós encerrarmos, que está lá em 1 Crônicas. Deixa eu pegar aqui. 1 Crônicas, capítulo 29. Um texto de uma oração de Davi, uma oração de ação de graças de Davi, 1 Crônicas 29, a partir do versículo 11 e 12, diz assim a palavra do Senhor: Ó Senhor, tua é a grandeza, o poder, a glória, a vitória e a majestade, porque tudo quanto há no céu e na terra a ti pertence. Ó Senhor, o reino é teu, e tu governas soberano sobre tudo e todos. A riqueza e a honra vêm de ti. Tu dominas sobre todas as coisas. Em tuas mãos residem toda a força e o poder. Na tua destra a dignidade, consolo e encorajamento que todo ser humano carece. Aleluia, louvado seja o Senhor. É a esse Deus que tem todo o poder, que na sua mão poderosa há todo o encorajamento, todo o consolo, dignidade que todos nós precisamos. No amor que Deus dispensa por nós, na graça redentora do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que nós possamos sempre olhar para o Cristo que se entregou por nós e que está ao nosso lado em todo o tempo, dizendo: eis-me aqui para te socorrer no momento que você precisar. Amém, igreja? Agradeço a oportunidade que o Senhor ele nos direcione em todo o tempo e que possamos descansar e desfrutar dessa paz que só Ele pode nos dar. Louvado seja o Senhor.